Mequê, família daqui, fala o Jota Privado. Atenção, eu, Jota Privado, bomba, detidos os marginais que espancaram e assaltaram o jogador moçambicano de nome Danito no Lubango. Tudo isso e muito mais, você acompanha aqui agora no canal MSTV, a TV que chega até você, a TV que não bajula você, maniga, sem família. É isso mesmo que vocês estão a ouvir. Esses vagabundos sem vergonhas foram detidos, né? Epa, enfim, já. Yeah. Antes de entrarmos aqui na matéria, quero pedir para vocês, internautas, por favor, inscrevam-se no canal, partilhem o vídeo, comenta, porque isso também é notícia, você não sabe, saber para nós, então é notícia. Siga meu Instagram, siga meu TikTok, que é boa essencial, tá? Cria a sua própria opinião, que é muito importante. Então, sem mais blá, sem mais longas, vamos aqui para a notícia. Boa! Detidos os marginais que espancaram e assaltaram, tá a entender? O jogador de futebol moçambicano de nome Danito no Lubango, né, família? Olha, como vocês sabem, um defesa central de nome Daniel Mutambi, que joga pela União Desportiva do Songo, foi agredido na madrugada do domingo, dia 1, na cidade do Lubango, Willa, a poucos metros do hotel onde a equipa estava hospedada. De acordo com o boletim clínico do Hospital Agostinho Neto, ele o mesmo se encontrava fora de perigo. Segundo a Angop, o incidente ocorreu quando o jogador de 28 anos de idade decidiu sair à noite para apreciar o ambiente em um restaurante após o jogo. Ele foi abordado com violência por um grupo de 6 criminosos que roubaram seu celular, a pasta de documentos, a 4.700 meticais, que é a moeda moçambicana, cartões bancários, roupas e tênis. Em declarações à imprensa do MPLA, Daniel Mutambi afirmou que sofreu principalmente lesões na costela e que as inflamações nos olhos não parecem ser graves. O atleta também acrescentou que a situação poderia ter sido pior se não fosse a rápida intervenção da patrulha policial do MPLA, alertada pelo Centro Integrado de Segurança Pública. Vale relembrar que a equipe moçambicana jogou no sábado, dia 31, no estádio Tundavala e perdeu para o Petro de Luanda por 3-1 no jogo de volta da última eliminatória do acesso à fase de grupos da Liga dos Campeões Africanos, né, família? E a família, após isso, né, após essas declarações do cidadão, a polícia veio a público mostrar, como é que fala? Os cidadãos que roubaram o cidadão moçambicano. É lamentável, mano. Epa, vamos lá assistir. Let's seguir. Por favor, estamos no ar? Tito Manandi Rafael. Tito. Tito Rafael, sim. Né? Tito Manandi Rafael. Quantos anos? 18 anos de idade. Tito, quantos anos tem dois amigos? Meus amigos só têm duas crianças. Quantos anos? A idade vai de quanto para quanto? Só tem 20, 19, 18. Tito, já sei o que aconteceu exatamente? Nós temos uma saída da festa do Mbala. Assim que temos uma saída da festa do Mbala, nos encontramos com alguns estrangeiros. Aí na marginal, nós nos encontramos com um mestre chamado Mestre. Mestre o quê? Mestre. Boica. Mestre o quê? Boica. Mestre Iano, de boxe. Assim que nos encontramos com ele, nós lhe reconhecemos porque ele também nos deu treino. Se encontra conosco os dois. Falou, anda me acompanha a bater esses que me abusaram. Assim que nós fomos lá, o mestre, só sei que já pegou um estrangeiro, lhe botou naquele escapim, pegou mais outro, lhe botou mais naquele escapim. Agora começou a lhes dar soco daqui. Lhes deu soco. Depois eu vi que a pasta e o telefone, os documentos, tudo caiu. Quem apanhou foi ele. E por que vocês levaram a pasta? Fui eu que lhe. Por que levar? A pasta era para fazer divulgação. Como as pessoas que agrediram o estrangeiro se retiraram e a polícia também estava a vir contra nós, então decidi também se retirar. Então, ficou, era no domingo. Na segunda-feira, meus irmãos me aconselharam a levar a rádio. Mas eu fiquei com aquele medo. Se os que bateram fugiram, se eu ir lá ainda podem falar quem é que bati. Mas um dos estrangeiros pode reconhecer que pediu a minha ajuda e eu ajudei. Okay. Mas como é que os meios depois aparecem na mão das pessoas que compraram? O meu aparece na mão das pessoas que comparam como? Na segunda-feira eu fiquei com aquela ambição, no minto. Fui até o Beco 12, encontrei a moça, eu estava andando no fone. Dei a moça me deu alguns valores. Agora a documentação ficou comigo permanentemente, estava em minha casa, em minha posse. Mas está arrependido por ter tentado ajudar alguém que conhecia e deu problema? Sim, estou arrependido, porque foi a minha primeira vez. Eu nunca tenho problema com a justiça. Foi a minha primeira vez. Também, se calhar porque eu estava um pouquinho estimulado, aconteceu isso. O teu nome qual é? O meu nome é João Xaloa. Okay. Desculpa. Tito. Quantos anos? Eu tenho 20 anos de idade. Tito, vocês têm noção que fizeram parecer para Angola e para o mundo no geral que o Lubango é uma cidade perigosa? Sim, ouvi.
Como é que foi ouvindo esta notícia que o Bangu bate em estrangeiros, os estrangeiros não podem vir aqui? Não, essa notícia também só ouvi mesmo hoje. Só ouvi mesmo hoje a notícia. Mas você conhece esse mestre há quanto tempo e como é que está nesse momento? Esse mestre eu lhe conheço há meses. Porque ele vem de vez em quando aí na marginal e vem dar treino e também faz algum exercício. E a hora que lhe encontramos também estava mesmo de parte de escorno. Estava mesmo que alguém que está fazendo exercício. Quantos vocês eram? Era Moel, o Rasta. Os outros meus amigos tiveram da outra faixa. Tinha uma saída todos da festa. Eu, o Rasta, o Cavalo Maluco e o Mille. Estão arrependidos agora? Sim, estamos arrependidos. Estou arrependido porque até não toquei nem nada de coisa para fumar. Não toquei, só apanhei a carteira, o telefone e saí a correr por causa da polícia. Porque os que bateram fugiram. Então eu, naquela de ficar com os artigos ali, não pude, eu também tinha que correr. Mas quando cheguei em casa, avisei em casa que apanhei isso. Família, após isso, quem também esteve com ele é o músico de nome Doug Murra, sempre com a bandeira comunista aí no ombro, né? Com o chapéu do comunismo, sempre com ele, né? Esteve com o jogador moçambicano, né? A conversar, entre outros, e pediu perdão ao povo moçambicano, né? Vamos lá assistir também, ok? Let's get it. Família Angolana, nós estamos aqui com o nosso irmão Danito, irmão moçambicano, que foi agredido aqui na Huila, tá entendendo? Nós condenamos o ato, vocês sabem que é para nós angolanos, não somos assim. Moçambique é um país irmão, e nós fomos a Moçambique variadas vezes, já fui lá em espetáculos, já fui, nunca sofri nenhum assalto, nunca sofri agressão, nunca fui espezinhado. Há o maior carinho e respeito do povo moçambicano para com o povo angolano. Aconteceu isso, foi um incauto, né? Naturalmente. O nosso irmão está aqui. Eu gostaria de, em nome dos angolanos, da minha família angolana, pedir as nossas mais sinceras desculpas, irmão Danito, pelo que te aconteceu, e mandar esse recado ao povo moçambicano, porque o povo moçambicano sabe, nós somos bem recebidos em Moçambique, e os moçambicanos são bem recebidos em Angola. E acredito que o teu caso até você está acompanhando. A família é basicamente isso, vocês ouviram? E a Jota Privada, o que tens a dizer? Condeno veemente a atitude desses marginais. Vocês sabem que eu odeio bandidos, eu odeio gatunos, odeio. Ah, mano, pra mim não tem... Oh, você tem chance de fazer coisa boa e coisa certa, mas Jota Privada, a pobreza. Oi, eu também fui pobre, então, mas só que escolhi fazer coisa certa. Quer dizer, sou pobre ainda, né? Tenho uma vida normal, né? Yeah. Tá entendendo? Consegui, escolhi fazer a coisa certa. E onde, olha onde que eu tô. Vocês também conseguem. Agora ficam aí a roubar sapatos, roubar camisa, telefone. Parece que aí vossas vidas irão mudar. Então é basicamente isso, família. Não tolero, não aceito que vocês façam isso. Cidade, povo moçambicano. Maningnas, estamos juntos. Jota Privado na casa. Tô com vocês. I love Moçambique. Eu gosto de Moçambique. Eu gosto de moçambicano. Tenho um bro aqui meu moçambicano, né? Uma tropa. Mércio. E é isso. Tamo juntos. One love. O vídeo de hoje foi esse. Se inscreva no canal, ativa as notificações, partilha o vídeo, comenta, porque também notícia. Se não saber, saber para nós. Então, em notícia, a nossa campanha para aprender a família neta, a família de Lua continua. Os nossos contatos para a parceria de educação e denúncia estão na descrição dos nossos vídeos. Queremos ver suas opiniões, que é muito importante. E até o próximo vídeo, MSTV. A TV que chega até você. A TV que não baixou lá, você maniga.